cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now, now I'll take you by the hand. Hand you another drink, drink it if you can. Can you spend a little... Olá amigos da TV Com, canal 22. Com o maior prazer em estar apresentando para vocês aqui a nova loja, o novo espaço Chaplin. Uma loja moderna, climatizado, para proporcionar a vocês o melhor atendimento e, dentre outras coisas, as grandes novidades que a Chaplin tem agora para esse final de ano para vocês, na qual a gente vai tentar passar para vocês aqui o que a Chaplin trouxe de bom para esse verão agora de 2012. A gente vai dar início aqui na camisaria, que quem conhece sabe que a Chaplin é muito forte em camisaria. Temos aqui as camisas da Individual, elas estão com punho dobrado, para vocês terem uma ideia, que elas têm punho, gola interna. A maior parte das camisas, todos com algodão egípcio, todas 100% algodão. Isso, as camisas vocês vão encontrar com exclusividade aqui na Chaplin Modas. Vocês vão ficar com as imagens, vão se deliciar com as imagens das camisas que realmente estão lindas. Dentre essas, tem outras camisas também para terno, gravatas, camisas específicas para gravatas, tá? Para ternos. Aqui no caso, uma camisa maquinetada, temos ela lisa, tem várias cores, camisas lisas para ternos. Vocês vão ficar dando uma olhada nas camisas diferenciadas. Lembrando vocês que agora então a Chaplin está no novo endereço, na rua Floriano Peixoto, 163. O telefone é o mesmo, tá? 3324-1448. Dando continuidade na coleção, vocês vão ficar com as imagens das bermudas. Lembrando vocês que as bermudas, elas estão de numeração 36 até o 54. Alguns modelos vão até o 54. Então vale a pena vocês também estar conferindo. Aqui vocês vão ficar com as imagens de umas bermudas de água, que é as bermudas de tactel, da HD. Agora a Individual também veio com umas bermudas diferenciadas para piscina, praia, são as bermudas de água. Bermudas da HD, que é a novidade do mercado, bermuda com lycra, tactel com lycra. Isso vocês vão encontrar somente aqui, com HD na Chaplin. Aí tem as bermudas xadrez, são as bermudas lisas, as bermudas cargo. Vocês vão ficar com as imagens, vocês vão ver que as bermudas estão realmente maravilhosas, entre outras várias também que temos aí para mostrar para vocês. I'm glad you came. You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. Dando continuidade então, agora vamos fazer a parte de calça. Lembrando vocês que as calças também daqui da Chaplin estão indo do 36 até o 54, também não são todos os modelos, mas uma boa parte sim. E 90% da coleção das calças aqui da Chaplin, vocês vão poder conferir que estão com lycra. Temos os cortes tradicionais, os cortes comfort e os cortes slim, que atender todo o público. Vocês vão ficar com as imagens aqui, vou tentar passar para vocês um pouco do que é as calças da coleção nova. Vocês vão ficar com as imagens das calças da Individual. Algumas calças vocês vão poder ver que elas não foram lavadas com água, e sim com vapor. Lavada, ou algumas são lavadas a seco. Então é um processo novo, que isso vocês vão ver somente na calça da Individual. E também elas têm, algumas têm o cós de algodão, todo forrado. Isso vai proporcionar um grande conforto para os nossos clientes. Vocês vão ficar com as imagens das calças, depois vocês vão ter aqui, além da Individual, as calças da Base, calças da TNG,
que são as calças mais fortes aqui que hoje nós trabalhamos. Make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. Mais uma vez lembrando vocês, clientes, que a Chapla está aqui na Floriano Peixoto, 163, no centro aqui da cidade. Uma loja nova, moderna, climatizada, ampla. Venha conferir que vocês vão gostar. I'm glad you came. I'm glad you came. So glad you came. I'm glad you came. Agora vamos apresentar para vocês a parte de malharia da Chapla, que também, por sinal, é o forte da loja, para esse verão, muito algodão, as malharias, lembrando vocês que a malharia da Chapla, todos são 100% algodão, não trabalhamos com fio sintético. Então vocês vão ficar com as imagens aqui, de camisetas aqui, básicas aqui, tipo da TNG, são as cores de verão, são as cores já cítricas, as cores fortes, depois tem uns tons pastéis, temos camiseta gola redonda, temos camisetas com a gola V, que são as camisetas da Paco, e temos também de outras marcas. As camisetas, a maior parte das camisetas da Paco, todas elas têm elastano. É uma camiseta que te proporciona um grande conforto. E todas, lembrando vocês, toda a malharia da Chapla, todas são 100% algodão. Não trabalhamos com sintético. Então, por esse calor intenso que nós temos aqui na nossa região, não trabalhamos com outro tecido se não for 100% algodão. Parte de malharia Apollo, especificamente da Chapla, vocês vão ver que está muito diversificado. Começando pelas cores básicas, esse ano a tendência é muitas polos lisas, com várias cores. Temos aí, acredito, média de 10, 12 cores, todas elas no algodão, frisando vocês novamente, toda com algodão. E esse algodão é um algodão peruano, é um algodão pima, um algodão diferenciado do esse algodão nacional está acostumado a ver. É só quem usa uma camiseta pima para saber o contato desse algodão com a pele, com o corpo, nesses dias de calor, é o que proporciona um grande conforto. E as listas, que continuam sendo fortes, né? Aí temos também a parte da individual, temos também a Paco. A Paco, todas elas têm elastano, tem 2% de elastano na malha, que também as camisetas são totalmente diferenciadas, são umas camisetas mais arrojadas, diferenciadas. Vamos fazer agora a parte de alfaiataria, que são os ternos da TNG que nós, a Chapla, trabalha. Temos então esse primeiro terno aqui da TNG, que é um terno de alfaiataria também. É um terno todo forrado, é um terno de viscose com algodão. É um terno já próprio para o nosso pro verão, para o nosso clima. É um terno slim, de 2 botões. Hoje é o top de linha que nós temos aqui da TNG, esse terno preto aqui, que é realmente show de bola. Lembrando vocês então que os ternos começam do 46 e tem modelos que vai até os 60. Todos os ajustes necessários para um terno a gente faz. A gente tem um alfaiate que faz todos os ajustes de barra, de cos. Então o terno, a pessoa vem aqui comprar um terno aqui na Chapla, o terno sai perfeito. Você não tem o compromisso de estar levando em costureira, em alfaiate. Nós temos um alfaiate que faz todos os ajustes necessários, tá ok? Aí apresentar para vocês aqui um outro modelo de terno aqui também da TNG, um terno todo forrado, também de poliéster com algodão, com fio de viscose, esse já é um risca bem discreto. E temos outros mais também para te mostrar para vocês além desses dois. E aqui esses dois são os mais dois atuais, tá?
por enquanto que temos para apresentar para vocês, tá ok? Cast a spell on me, you hit me like the sky fell on me, and I decided you look well on me, so let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now, now I'll take you by the hand, hand you another drink, drink it if you can you spend a little time is slipping away. A nova proposta da Chaplin, vindo para esse novo endereço, para a nova casa, também nós procuramos trazer muita novidade na parte feminina. Como vocês vão poder conferir, a Chaplin está com muitas blusinhas, saias, bandagem, muito shortinho, vestido. A coleção de feminino também está maravilhosa. Vocês vão ficar com algumas imagens e ter mais ou menos noção do que nós temos para oferecer nesse verão para vocês. Fique com as imagens, realmente as peças estão lindas. You came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. Vocês, público feminino, vão se deliciar com as camisetas que a Chapa preparou para vocês nesse verão. Os camisetas de cetim, floral, os listrados, os lisos, realmente estão lindos, lindos, lindos. Vale a pena vocês conferirem. Para quem viu a coleção anterior, sabe do que a gente está falando. A coleção está mais bonita ainda. E para finalizar, nós esperamos vocês, clientes, amigos, telespectadores do TV Com, Canal 22, que venha nos prestigiar no novo espaço, nova loja, por sinal está maravilhosa, estamos aqui mais uma vez, passando para vocês os endereços aqui na Floriano Peixoto, 163. Venha conferir a coleção de alto verão, que realmente está maravilhosa. Glad you came. The sun goes down.